Nós te adoramos em espírito e em verdade. A Bíblia diz, querida, eu amo esse versículo que diz: consagre tudo, todos os teus planos ao Senhor, e eles darão certo. Então, querida, eu queria que nessa noite você rendesse não apenas os seus lábios ou os seus corpos ao Senhor, mas renda o teu coração verdadeiramente a Ele. Consagre a sua vida a Ele nessa noite. Consagre a Ele os teus planos, os teus projetos, a tua família. Deixa Ele cuidar de tudo. Oh, Espírito Santo. Com todo meu amor.
João 3, a Bíblia vai relatar do encontro que Nicodemos teve com Jesus, onde ele questionava Jesus acerca daquilo que podia contaminar o homem. E esse texto é tão interessante, porque a mentalidade carnal de Nicodemos, o que contaminava o homem era comer sem lavar as suas mãos. E Jesus trouxe para ele uma revelação profunda de que o que contaminava o homem não era aquilo que ele colocava para dentro da sua boca, mas era o que ele proferia para fora. Você já parou para pensar nisso, querido? Nós estamos preocupados hoje, né? Com o vírus aí, lavar as mãos, passar o gel, a higiene está dobrada. Mas e o seu espiritual? O que tem saído de você para fora? O que você tem proferido a respeito de si mesmo ou do outro? O que você tem proferido a respeito da nossa nação? O que você tem proferido a respeito das promessas de Deus? E o Senhor está ensinando para mim poder dizer aqui que é lá dentro que precisava ser limpo, é lá dentro que precisava estar purificado. Quer começar a nos tratar de dentro.
sobre o teu coração, querido. Feche os olhos. Para onde você corre quando você sente medo? Quem é a primeira pessoa que vem à sua mente quando o medo bate? O Senhor, nessa vez, está te chamando, filho. Não temas, porque eu sou contigo. Ei, não temas, porque eu te guardo debaixo da minha destra fiel. E ele diz lá em Salmos que o sol não vai te molestar de dia, nem a lua de noite, porque ele tem guardado a tua entrada, a tua saída, porque ele tem nos escondido no seu pavilhão, tem nos ocultado. Então não há mais o que temer, é só confiar, é só entregar, é só derramar perante ele. Oh Espírito Santo, nós te adoramos, Pai. Nós pedimos ao Senhor nessa noite, nos esconda em ti. Esconda-me em ti, nas asas do seu amor. Esconda-me em ti, esconda-me em ti, nas asas do seu amor. Esconda-me em ti, esconda-me em ti, nas asas do seu amor. O meu amor, seu nome, tem um nome mais lindo que eu conheço. O meu amor, seu nome. Eu amo seu nome. Sou da minha ti.
Deus. Glória a Deus. Obrigado, ministro. Deus abençoe. Se assenta no seu lugar. Deus abençoe. Você, minha senhora. Deus abençoe a sua vida, a sua família. Deus possa continuar abençoando. Amém? Sabe quando melhorou? Deus abençoe. Uma honra, um prazer, uma alegria estar com vocês aqui essa noite. Deus é um Deus fiel. O Sérgio está ali. Amém. Glória a Deus. Deus abençoe. Vamos, sem perda de tempo, abrir a Bíblia no livro de Marcos, capítulo de número 4. Marcos, capítulo de número 4, Evangelho de Marcos, capítulo 4. Glória a Deus. Aleluia. Marcos capítulo 4, quando nós achamos, amém. Vai lá no verso de número 35. Marcos 4, a partir do verso 35, um texto bastante conhecido, onde Jesus acalma a tempestade. Amém? Um texto que nós conhecemos, mas que se renova a cada dia na nossa vida, no nome de Jesus. Amém? Marcos 4, 35 adiante, vai dizer assim: ao anoitecer, Jesus disse aos seus discípulos: vamos atravessar para o outro lado do mar. Com ele a bordo, partiram e deixaram a multidão para trás, embora outros barcos o seguissem. Logo, uma forte tempestade se levantou. As ondas arrebatavam sobre o barco e começou a encher de água. Verso 38. Jesus dormia na parte de trás do barco, a cabeça numa almofada. Os discípulos o acordaram, dizendo: mestre, nós vamos morrer. O senhor não se importa? Jesus despertou, repreendeu o vento e o mar e disse: silêncio, aquieta-te. E de repente o vento parou e houve grande calmaria. Então Jesus lhe perguntou: por que ainda tem medo? Ainda não tem fé? Verso 41. E apavorados, os discípulos diziam uns aos outros: quem é esse que até o vento e o mar obedece? Aleluia. Deus, a tua palavra foi lida, que não necessita de acréscimo, mas fala a nossa coração, a nossa vontade, no nome de Jesus, nós pedimos. Amém. Esse texto, como já disse, um texto conhecido. Jesus estava ministrando, pregando, e de repente ele está cansado, está chegando a tardezinha, começando a cair a noite, ele vai resolver passar para o outro lado do mar, na verdade um lago grande, que eles chamavam de mar, e ele entra no barco, e por estar cansado de todo dia de ministração, de pregação, Jesus vai deitar para descansar, como a maioria de nós faz depois de um grande dia de trabalho. Jesus se deitou, eu imagino que ali o balanço das ondas ainda fez ele ficar mais calmo, mais tranquilo, né? O barco começou a guinar ele ali de um lado para o outro, e ele deitou a cabeça no almofado e foi dormir. E quando o barco já estava adiantado no mar, mar adentro, veio de repente uma grande tempestade. A tempestade foi tão grande, imagino que uma tempestade realmente grande, porque nós tínhamos ali no barco alguns pescadores que já estavam acostumados a passar por isso. E se esses pescadores, que já estavam acostumados a passar por momentos de dificuldade durante a pescaria, no decorrer do seu trabalho, se esses homens que já estavam acostumados com as tormentas, com as tempestades do mar, com o mar revolto, se esses homens agora se preocupam e acreditam até que vão morrer, acredito que essa tempestade realmente foi uma tempestade muito grande. O barco começou a encher d'água e aqueles homens realmente ficaram preocupados. Não foi um simples vento, uma simples tempestade,
mas foi algo realmente capaz de assustar aquelas pessoas. E eles então procuraram Jesus, que estava dormindo mesmo diante dessa tempestade. Jesus continuou dormindo e eles acordaram Jesus. E acordaram dizendo: Jesus, nós estamos morrendo. Você não está nem aí. Você não está preocupado. Você não se importa que a gente morra. E eles acordaram Jesus com essa negação. Jesus se levanta, vai até a proa do barco, à frente do barco, e diz para o vento: ó, calma. Diz para uma queda, silêncio, eu quero dormir. E na mesma hora houve uma grande bonança. O mar ficou calmo, ficou tranquilo. E aqueles homens agora, no capítulo 4, no verso 41, na minha Bíblia vai dizer os discípulos, ou seja, especificando e mostrando especificamente quem é que faz essa pergunta. Porque se tivesse dito na Bíblia os homens, a gente podia dizer que era qualquer um. Se tivesse dito na Bíblia que as pessoas, a gente podia imaginar que talvez algumas mulheres assustadas. Mas aqui vai dizer exatamente quem fez a pergunta: eram os discípulos, pessoas que andavam com Jesus. E esses discípulos, que estavam acostumados com Jesus, vão fazer uma pergunta: quem é esse que até o vento e o mar obedece? Quando eu vejo o livro de Marcos, no capítulo 4, no verso 41, os discípulos fazendo essa pergunta, eu começo a meditar sobre a situação desses discípulos. Será que eles não conheciam Jesus? Será que até esse momento eles não conheciam, sabiam que era Jesus? Então nós vamos voltar um pouco para entender a história desses homens com Jesus. Apesar da ordem cronológica da Bíblia não ser exata, é difícil calcular com exatidão essa cronologia, mas dá para se ter algumas ideias, porque algumas coisas foram marcos, foram diferenciados na vida de Jesus. Então nós podemos ver que esses homens que agora perguntam quem era Jesus, eles conheciam Jesus, filho de José e Maria. Eles conheciam Jesus, filho, o Jesus homem, aquele que tinha nascido de Maria, porque conhecia sua família. Em certo momento eles até perguntaram assim: não é esse Jesus, filho do carpinteiro? Ou seja, eles sabiam quem era Jesus, o homem. Eles sabiam quem era o Jesus humilde. O Jesus é obediente à palavra de Deus, porque no livro de Marcos, capítulo 1, versículo 9, diz que logo Jesus começou o seu ministério e foi batizado por João. João Batista, a primeira coisa que ele fez, logo que iniciou o seu ministério. E quando ele chega até João, João diz assim: não, senhor, eu tenho que ser batizado. Ele diz: mas eu preciso obedecer as escrituras. E ele teve humildade para se submeter ao batismo de João. E os discípulos sabiam disso. E eles conheciam Jesus. Eles conheciam Jesus inabalável, porque logo depois que Jesus foi batizado, ele foi levado ao deserto e foi tentado. E por 40 dias de tentação, ele não cedeu à tentação. E os homens, os discípulos, conheciam Jesus, que tinha força para resistir à tentação. Eles conheciam o Jesus mestre, aquele que chamou os discípulos quando estavam pescando e que ensinava nas sinagogas. Eles caminhavam com Jesus, eles tinham sido chamados por Jesus, eles estavam caminhando com eles. Eles conheciam e sabiam que Jesus tinha sabedoria para ministrar, para ensinar. Esses discípulos que fazem